Fala galera do Baraka Games, aqui quem fala é o Baraka e hoje galera, estamos aqui para falar da nossa nova parceira Gamers Nation Shop. Eu estou aqui para divulgar para você que a Gamers Nation Shop hoje está dando mouse totalmente grátis aí. Para quem for lá agora só vai pagar o frete, beleza? O mouse é um mouse mecânico aí, conta com 7 botões e 5.500 DPI. Eu recomendo muito essa loja, muito confiável, então pode ir lá, o link vai ser o primeiro link na descrição. Corre lá, pega o seu mouse grátis. Totalmente aí, ó, um dos melhores mouses games aí, mecânicos, beleza? Então aproveita e tamo junto. Cadê você? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Achei, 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 achei. Vou matar, galera, vou matar, vou matar. Desgraça! Filha da puta! Esse... Satanás! Que isso, viado? Alguém pulou aqui, fi. Alguém quebrou a janela aqui, galera. Desgraça. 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 Ai, meu Deus do céu. Não, galera, hoje não vai ter GTA. Joga lá, joga lá dentro, joga lá dentro, joga lá dentro. Joga lá dentro. Joga lá dentro. Hoje não vai ter GTA. Eu sou ruim de mim. Não, a granada mudou, agora dá... Aqui atrás da casa, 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 atrás da casa. Que ele... isso? Eu matei! Ele matou de novo, ele tá dando gosto, na gente, viado, velho. Mano, eu derrubei ele e eu morri. Sei que você não vai querer ser. Vê se lá. Ai, tá cara bomba. Ai, ai. Tá cara aí, viado. E ficar isso. Então aqui, galera, agora temos o parkourzinho, ó. Pula muro alto, muro muito alto e ele pulou de boas, hein? Que isso, mano? Caraca! Quer um cream cheese aí, ô ceifador? Cream cheese com batatinha? Quer não? Ô Baraka, sabe o que é mais engraçado, velho? Vê o vídeo de novo, a cara que ele faz, tá ligado? Tipo assim... Ele tava segurando o peito de tempo. Você falou aqui, ó, você pega a batata, aí você molha ela no cream cheese, ó. Você molha ela bastante pra ela ficar bem melecada de cream cheese, ó. Cream cheese assim. Aí você... realmente. Um gostinho. Quer um cream cheese aí, ô ceifador? Cream cheese com batatinha? Quer não? Ô Baraka, sabe o que é mais engraçado, velho? Vê o vídeo de novo. A cara que ele faz, tá ligado? Tipo assim. Ele tava segurando o peito de tempo. Você falou aqui, ó. Você pega a batata, aí você molha ela no cream cheese, ó. Você molha ela bastante pra ela ficar bem melecada de cream cheese, ó. Cream cheese assim. Aí você. Realmente. Um gostinho. Galera, vou no banheiro, peraí. Rapidão. Fala, galera, tamo junto. Que isso, ele saiu peidando ou foi pressão minha? Foi pressão minha ou ele deu um peido, caveira, viado? Que porra é essa? Um peido, velho. É sério isso, mano? Galera, vou no banheiro, peraí. Fala, galera, tamo juntos. Que isso, ele saiu peidando ou foi pressão minha? Pressão minha ou ele deu um peido, caveira, viado? Que porra é essa? Peido, velho. É sério isso, mano? O bicho cagou na roupa, eu acho, velho.